Bom, professor, esse livro foi pensado como um livro didático para alunos de cursos de história ou ele é um livro de interesse geral, que qualquer um pode ler, mesmo que não esteja fazendo um curso? Olha, eu acho que sua pergunta é muito oportuna para a gente explicar por que é que nós pensamos esse livro. Eu acho que, ao mesmo tempo, nós estávamos e estamos preocupadas em apresentar um texto para o público em geral, para aqueles que se interessam por história, para aqueles que querem descobrir a América Latina, tão pouco conhecida no Brasil. E, por outro lado, também é um livro que nós pensamos que seja adequado para aquele aluno que esteja no nível médio ou que esteja numa universidade, começando a universidade, para ter uma visão abrangente, ampla, dos grandes temas, das grandes questões do século XIX e do século XX na América Latina. Vocês colocaram aqui todas essas questões, grandes questões, ou tem também detalhes, coisas saborosas que a gente pode aprender no Não, livro? tem muita narrativa, não é? Tá. Então, escolhemos grandes questões, problemas que seriam as portas de entrada para esses 2 séculos de história na América Latina, mas a partir daí há realmente uma ênfase na narrativa, em torno de personagens, de determinados acontecimentos que nós consideramos relevantes, mas é uma narrativa contínua, não é um livro que tem uma estrutura didática Sim. compartimentado em vários subitens, não. Tem uma narrativa que vai se desdobrando, então a ideia era de que a leitura fosse atraente, fosse agradável. Vocês começam aqui contando a história do nome da América Latina, como surgiu. É interessante, eu. A ideia de haver uma América Latina é para os franceses pensaram isso. A França tinha na época muitos interesses políticos, econômicos, particularmente no México, mas de uma forma geral na América do Sul também. A França pensou numa América que não fosse anglo-saxônica, isto é, que não fosse os Estados Unidos. Então, uma América que poderia se identificar com a França. E pensou esse nome. Então, latinos somos não apenas, não só a América, mas também latinos são os espanhóis, os portugueses, os franceses, os italianos. Sim. Então, uma ideia, mas a ideia era de aproximar a América da França. E o nome acabou sendo, realmente, o nome venceu. Por outro lado, o que é muito interessante é que na América Latina, no que hoje nós chamamos América Latina, você tem vários pensadores, entre eles um talvez mais conhecido à época, Torres Caicedo, um colombiano, que usou o termo América Latina, mas pensando numa outra perspectiva. Isto é, pensar uma América Latina já no século XIX unida para pensar os seus interesses, as suas questões, para se contrapor ou aos Estados Unidos ou à Europa, mas enfim, pensar o conjunto unido e identificado contra alguém que está fora. Ao contrário da França, que pensou nessa unidade da América Latina para se aproximar dela e para distanciar na América Latina Dos ingleses. tanto da Grã-Bretanha quanto dos Estados Unidos, que já eram vistos pelos franceses por volta de 1860, 70, como uma grande ameaça. Embora o conceito de América Latina tenha prevalecido, alguns autores hispano-americanos que se apropriaram dele posteriormente, na virada do século, nas primeiras décadas do século XX, muitas vezes preferiram, por exemplo, o conceito de Indo-América, ou seja, a matriz indígena sendo a referência identitária e não essa latinidade, né? Então, houve variações em torno do Do conceito conceito. escolhido para representar essa América unida. Bom, vocês começaram então o livro na crise dos domínios coloniais da América. É aí que começa uma história de uma América que não é totalmente espanhola, não é isso? Foi essa a ideia que. Na verdade, não. Nós poderíamos, bom, ter contado essa história desde tempos Exatamente, pré-hispânicos, exatamente. poderíamos ter falado do período colonial, quando, a despeito da colonização, houve presença francesa, por exemplo, na Guiana, no Caribe, né, em Martinica, Guadalupe, no próprio Haiti.
Então, poderíamos ter partido de um outro ponto. A questão é que um livro desse tamanho, nós tínhamos nos proposto a fazer um livro que pudesse ser lido por mais gente. Então, não podia ser uma coisa gigantesca. E trazer 2 séculos e poucos de história para essas proporções de páginas já era um desafio grande. Nós quisemos nos concentrar também na época sobre a qual nós costumamos trabalhar como pesquisadoras, né? Acho que isso é uma questão fundamental. Nós temos realizado pesquisa ali já há muito tempo, eu um pouco menos, sobre os séculos 19 e 20, fundamentalmente. Mas sabe, eu acho que isso é uma questão, Gabriela citou uma questão muito importante. Esse é um livro que, claro, baseado em muita bibliografia, é um livro de duas historiadoras, baseado em muita bibliografia, mas baseado também nas pesquisas que nós fizemos. Então, é um livro que pretende justamente estabelecer esta relação entre, enfim, a nossa interpretação da América Latina e o leitor, mas baseado fortemente em pesquisa e em bibliografia. Tem um conceito que você possa dizer que assim, esse livro ele tem uma linha de pensamento sobre a América Latina. Qual seria isso? Qual seria ele? Bom, eu acho que... Difícil. É difícil, é. Mas nós quisemos falar, sobretudo, das relações entre política e cultura na história, nessa abordagem da história da América Latina. Então, as nossas questões levam muito a reflexão para esses campos, da história política e da história cultural. É claro que esses campos se entrelaçam o tempo todo com história social, com história econômica, uma nasce da outra. As coisas estão bem entrelaçadas, mas a nossa ênfase sempre recai sobre questões da política e da cultura. E, ao mesmo tempo, eu acho que uma preocupação que nós tivemos muito forte foi em valorizar essa experiência histórica com os desdobramentos, enfim, positivos, negativos, imprevistos, mas de uma história realmente rica em personagens, em projetos, em pressões, em negociações, uma história de uma complexidade extraordinária e que não pode ser reduzida a determinadas caricaturas. Além disso, tudo que a Gabriela disse, eu acho que nós queríamos também colocar no livro questões, claro, em relação política e cultura, então pensar questões da cultura, questões da educação. Nós, por exemplo, fazemos menção a pintores do século XIX, de outros países, não, claro, não estamos só no Brasil. Então, eu acho que essa preocupação de mostrar que a América Latina tem uma riqueza cultural, tem uma amplitude de horizontes, inclusive intelectuais, e a gente quis insistir nisso. E vamos tomar um exemplo, a Revolução Mexicana, não é? Que é um grande acontecimento que abre o século XX na América Latina. Mostrar que a Revolução Mexicana nasceu de uma trama de questões, de problemas que são estruturais, que são políticos. A gente não pode simplificar a Revolução Mexicana ou rotulando-a uma revolução burguesa, uma revolução socialista. Não é um rótulo, é a compreensão mais ampla de por que tantos fatores se juntaram para que ela acontecesse e depois os desdobramentos da Revolução. Quer dizer, a história do México é uma história que nós achamos fascinante, é uma história que tem particularidades muito fortes e o México saído da Revolução naturalmente traz as marcas de um período que, bom, enfim, a luta armada dura 7 anos, mas depois ainda continua e matou nada mais, nada menos do que 1 milhão de pessoas. Né? É uma história importante para o continente. Bom, o Brasil está inserido na América Latina. Tem interface aqui no livro do Brasil com os outros países? Como é que vocês trataram o Brasil? Nós não privilegiamos o Brasil, já que há muita bibliografia acessível sobre a história do Brasil e pouca coisa sobre a América Espanhola. Então, em alguns momentos, estabelecemos contrapontos ou mostramos relações que se estabeleceram, por exemplo, no contexto dos anos 60, do Che Guevara, da Revolução Cubana, as esquerdas e os projetos culturais que
que valorizaram esse referencial identitário latino-americano, né? Para essas esquerdas que pensavam na revolução, que pensavam, enfim, em afirmar a soberania da América Latina, esses contatos entre os países, entre os artistas intelectuais, era considerado importante. O Brasil fez parte disso, os artistas brasileiros participaram desses diálogos, desses intercâmbios. Então, no momento em que houve conexões claras entre a história da América Espanhola e a história do Brasil, essas conexões, em pequena medida, nós procuramos descrever aí. Tá, a Guerra do Paraguai está contemplada aqui de alguma maneira? Sim, sim. Da Tríplice Aliança? É. Isso mesmo. Porque também o livro, o formato do livro, apresenta alguns boxes. Então, tem um box sobre a Guerra do Paraguai. Uhum. E antes também, quando pensamos, falamos da independência, também nos referimos ao Paraguai e às questões particulares do Paraguai. Mas a guerra está contemplada, sim. Tá, não, é porque é um, não, é, claro, é um fato não, enfim, importantíssimo. Não, importantíssimo. Importantíssimo. Determinou, inclusive, a vida no Paraguai, dali para diante, mudou muito. Né? É. Não é. Só acho que no Paraguai, acho que em toda a região. Né? Porque eu acho que outra guerra também nós falamos sobre ela, a Guerra do Pacífico, que é uma guerra entre o Chile, de um lado, e o Peru e a Bolívia, de outro. E é quando a Bolívia, então, perde a saída para o mar e o sul do Peru se transforma em norte chileno. Né? Quer dizer, também uma coisa que veio até agora, né? Ano aqui que tava, teve uma solução. Exato. Porque a Guerra do Pacífico, como a Guerra do Paraguai, ainda no contexto da consolidação dos Estados Nacionais, e no caso da Guerra do Pacífico, os interesses econômicos chilenos com relação ao salitre, que enfim, era no sul do Peru, né? Então acabam levando a um confronto. E a outra grande guerra na América Latina, a guerra entre os Estados Unidos e o México, entre 1846 e 1848, quando o México perde praticamente metade do seu território para os Estados Unidos. E isso está aqui também. Vocês também trataram essa questão da expansão norte-americana em cima do México. E com relação às ditaduras, porque elas também têm uma coisa comum, né? Elas vão explodindo mais ou menos juntas e crescem de uma maneira contínua, né, professor? Tem um capítulo dedicado às ditaduras militares, falamos da Operação Condor, então também aí de um entrelaçamento entre o Brasil outros regimes ditatoriais na América do Sul. A gente pode dizer que o surgimento dessas ditaduras em toda a região, em todos os países, é uma consequência de como a região se desenvolveu depois da colonização? Nós procuramos falar de algumas motivações que foram comuns, por exemplo, todo esse contexto de Guerra Fria, o impacto da Revolução Cubana para toda a América Latina e o medo que se instaura nos vários países de que a Revolução Cubana se propagasse. Agora, por outro lado, também procuramos dar conta daquilo que é específico de cada país e as conjunturas internas e a correlação de forças entre esquerda, direita, de como os setores médios vão tomando partido de um lado ou de outro e como tudo isso favorece ou posterga, ou enfim, como tudo isso interfere nos golpes militares, no êxito desses golpes militares. E é claro que as ditaduras militares não foram iguais em toda a América do Sul, por exemplo, no Peru. Os militares lá, que assumiram o poder em 1968, tiveram um projeto que era um projeto de promover reformas sociais. Então, existe uma particularidade na ditadura militar do Peru que é contemporânea das outras. E nós procuramos também chamar atenção para essas particularidades. Interessante. Quer dizer, é um passeio sobre a história, né? Vou dizer, tem alguma coisa que vocês mergulham mais? Ou não? Tudo tem mais ou menos a mesma dimensão? Eu acho que tudo tem mais ou menos a mesma dimensão. Nós tivemos um trabalho muito grande de discussão anterior para fazer os recortes. Tá. Nós fizemos recortes temáticos. Então, nós não apresentamos a história de um país. E nós recortamos grandes temas. Portanto, como já disse, baseado nas nossas pesquisas, nas bibliografias. E foi muito difícil fazer esse recorte, porque nós queríamos, ao mesmo tempo, mostrar o maior número de situações nacionais, mas não podíamos perder de vista um quadro mais geral, não é?
Então, mas nós estávamos falando aqui sobre a questão da ditadura, a Gabriela falou da Guerra Fria. Nós fazemos menção aí, num dos capítulos, sobre o que aconteceu na Guatemala ainda nos anos 50, uhum, antes do golpe de 64 aqui no Brasil. Porque esse clima da Guerra Fria, esta divisão do mundo entre comunistas e capitalistas, as áreas de influência, etc., etc., tem o primeiro grande acontecimento é a derrubada do presidente eleito Jacob Arbenz, na Guatemala. Foi um golpe orquestrado pela CIA, claro, com apoio interior, mas que anuncia exatamente, eu acho que é o anúncio daquilo que virá depois. Porque o quadro, você falou, não é uma questão, como é que é a América Latina nesse período, é porque os movimentos sociais, depois da Segunda Guerra Mundial, claro, gente, já vinham de antes, mas tomam uma força, um vigor, as questões da democracia, da organização dos trabalhadores, tanto no campo quanto nas cidades. Então, essa movimentação social intensa recebeu respostas diversas. Então, você tem governos reformistas, Vargas no Brasil, Perón na Argentina, Cárdenas no México, e você tem em alguns lugares, esse é o primeiro lugar, a Guatemala, em que o Arbenz vinha numa política de reformas sociais e estas reformas foram cortadas por um golpe militar, que depois você sabe que na Guatemala você tem mais de 30 anos de ditadores militares seguidos. Então, de alguma maneira, as ditaduras também foram o resultado, os golpes que aconteceram, no caso daqui da América do Sul, dessa movimentação social, dessas reivindicações sociais, de uma presença de contestação muito forte aos governos estabelecidos e até que chegou um ponto de uma resposta violenta, como foram os golpes, né? E vocês gostaram do resultado? Eu acho que esse livro expressa muito bem as nossas preocupações com a história da América Latina, os temas que nós consideramos relevantes, o tipo de pesquisa que nós fazemos, nossos colegas fazem e nossos alunos também fazem. Eu acho que foi... Eu também tenho que dizer que gostei muito de fazer. O que os leitores vão achar, nós não sabemos. Mas já a gente descobre. Mas, de qualquer forma, parabéns pelo trabalho. Então, parabéns pelo livro. E a conferir, não é? Muito obrigado. Obrigado pela entrevista. Obrigada.